Sejam todos muito bem-vindos a mais um dia de conexão com os anjos. Kaliel. Este anjo influencia as pessoas nascidas nos dias 6 de abril, 18 de junho, 30 de agosto, 11 de novembro e 23 de janeiro. Este anjo auxilia contra as adversidades, ajuda a conhecer a verdade nos processos, a triunfar os inocentes e a confundir as pessoas malvadas. Quem nasce sob esta influência é inteligente, irreverente, carismático e possui forte magnetismo pessoal. Tem extraordinária intuição quando o assunto refere-se a descobrir a verdade, bastando um olhar para identificar a verdadeira intenção. Não gosta do que é vago, abstrato, querendo sempre entender tudo em todos os detalhes. Grande sagacidade, enorme paciência e perseverança, analisa qualquer situação de forma fria e objetiva. É incorruptível, ama a justiça, a verdade e a integridade, analisando com amor cada pequena manifestação da vida cotidiana. Sua lógica será inatacável. É um verdadeiro mago que consegue realizar milagres, porque sua fé é inabalável. Profissionalmente, poderá ter sucesso como advogado, jornalista, escritor e em atividades relativas à magistratura. Que o anjo Kaliel ilumine o nosso dia. Eu sou Maltama, que a paz seja convosco.